Salve! Salve, galera, vamos que vamos, hein? Isso aqui não pode parar. Nós aí outra vez, graças a Deus. Eita, que ventania! Rapaz, hoje tá ventando aqui, hein? Maluco. Que vem chuva, hein? Achando que aqui, ó, já é chuva. Tá bem meio escuro ali, ó. Não tá dando pra correr muito não, porque o vento tá forte. Vamos ver se vamos conseguir escapar da chuva, né? Ali nem top, tem a chuva. Tá ventando demais. Olha o tanto que tá ventando, né? Estamos andando a 95. Ó, a blusa do camarada ali, como é que balança. Ele tá menos de 90. Que a moto dá umas balançadas monstra, velho. Se fizer aí é alta, o vento é zica, mano. Aqui o vento é lateral ainda, não é um vento de frente. Sai aqui, sai ali.
Opa! Ainda bem que ele lembrou da seta. Isso aí, galera, chegando ao final de mais um vídeo. Não esqueçam de deixar o seu like, deixar o seu comentário. Se ainda não for inscrito no nosso canal, já sabe, se inscreve aí. Não esqueça de curtir nossas redes sociais, que estão na descrição do vídeo. O nosso parceiro do Mercado Livre, o primeiro link na descrição. E os canais parceiros, todos aí na descrição do vídeo. Beleza, galera? Então, mas muito obrigado mesmo pela companhia de vocês. Um forte abraço, fiquem com Deus, até mais.